Nós vamos mostrar a situação que é o motorista utilizar o celular enquanto dirige. Nós sabemos que médicos, físicos, especialistas, eles já comprovaram que o ser humano ele não consegue fazer duas funções ao mesmo tempo. Então, nós vamos observar o nosso condutor utilizando o celular enquanto dirige. Observamos que a atenção dele volta-se todinha para o celular. Isso quer dizer que ele não está usando a visão dele 360 graus, porque ele precisaria ali de estar a todo momento conferindo os retrovisores e o para-brisa dianteiro. Então nós estamos observando que ele sai muito da estrada, né? Ele continua dirigindo, saindo da estrada, passando muito próximos aos veículos e batendo. Acabou de colidir no veículo da frente. Isso tudo por estar usando o celular enquanto dirige.